Hello, today I will show you top 15 things to do in Oliveira de Azevedo, Portugal. So let's start with the number 1, Igreja Paroquial de Valega. Number 2, Casa Museu Regional de Oliveira de Azevedo. Number 3, Cascata da Cabreira. Number 4, Parque Temático Molino Longínquo. 5, Parque La Salete. Number 6, Pinheiro da Bemposta. Number 7, Casa Museu Ferreira de Castro. Number 8, Capela de Nossa Senhora da Ribeira. Number 9, Capela de Nossa Senhora de La Salete. Number 10, Praia Fluvial Burguês. Number 11, Igreja Matriz de Oliveira de Azevedo. Number 12, Praia da Furadouro. Number 13, Mercado à Moda Antiga. Number 14, São João da Madeira. Number 15, Try Some Local Gastronomy.